Meus queridos e minhas queridas, para tudo que você estiver fazendo, para tudo que você estiver fazendo, que acaba de sair a imagem oficial e o vídeo oficial e a cena oficial deletada do Coringa no filme do Batman, nosso Barry Coogan. A gente vai ver pela primeira vez, eu não assisti ainda porque eu vou ver junto com vocês, mas eu já vi que o povo tá pirando na internet, vem comigo, vem assistir que eu quero ver logo, vamos lá, aumenta o volume, coloca no topo, 5 minutos de cena, Ave Maria papapai, 1, 2, e 3, e 4, e vai! Eita, o cabelo dele igualzinho a versão do Scott Snyder! Ixi, nem tem essa cena no filme. Olha o Batman ali. Tô tenso! O que que ele passou ali? Um presente. Por que você acha que eu sou tão barato pra te ajudar? Eu sei que achei que você estaria curioso. Olha, já se conhecem! Mano, ele parece um monstro! Olha, ele tá mostrando pra ele as coisas do charada, pra o Coringa ajudar ele com o charada. Olha, viu? Quebrado. Gente! Olha, ele tá planejando isso a vida dele inteira. Eu sei que ele estava. Então. Quem é ele? Ele é um ninguém que quer ser alguém. Ele é um prefeito. Ele tem ambição. Não, isso é muito pessoal. Provavelmente vai muito no passado. Por que ele está escrevendo para mim? Porque ele é um fã seu? Ou pelo menos, ou talvez ele tenha algo dele. Alguma coisa tá diferente. Caraca! Você sabe como ele pensa. Vocês dois têm muita coisa igual. Uma máscara. Tá com medo dele? Tô gastando meu tempo com você aqui. Dá pra. Eu vou dizer o que que ele pensa. O que que eu realmente penso. Eu acho. I
Eu acho que é algum lugar lá no fundo. Você está com medo. Você acha que todos os políticos mereceram. Caraca. Mano. Que sensacional. Que sensacional. Essa cena, eu não consegui traduzir pra vocês absolutamente tudo ao mesmo tempo, mas que sensacional. Por que essa cena ficou de fora? Eu entendo porque o Coringa é muito animal, mas... É uma cena Hannibal Lecter e Clarice, né, aqui. De Silêncio dos Inocentes. É o Batman indo procurar o Coringa pra ajudar ele a desvendar o mistério do Charada. E a gente vê aqui que a inspiração do Coringa é totalmente em cima da versão do Scott Snyder, onde ele é um monstro, cara. Ele é um monstro. Olha isso. Olha esse personagem. Ele tá completamente... Olha o jeito que o Matt Reeves filma aqui, deixando ele sempre misterioso ali no final, pra você não ver 100% do visual dele, mas você, né, vê que o Batman tá o tempo inteiro, vai procurar a ajuda dele, ele já prendeu ele em algum momento, ele já conhece esse Coringa, e o Coringa fala, você veio aqui pra falar sobre você, não é sobre outra pessoa, porque é sempre essa questão do Charada ser uma versão do Batman, de certa forma, né? Isso é muito legal também. Olha, cara, olha que incrível isso. E aí, ó, vamos aqui nessas cenas aqui que eu achei grotesco isso aqui, ó. Que é quando ele pega a... Que ele pega o com os dedos ali, o... que nojo esses dedos do Coringa. Olha isso, velho. Olha isso! Que demais, velho. Meu Deus, obrigado Warner, obrigado DC, obrigado Matt Reeves por vocês terem colocado aqui. E olha essa revelação dele aqui, velho. Olha a forma como você é colocado. E aí o que ele fala aqui é que, assim, o Batman, na verdade, concorda com o Charada, porque aqueles políticos corruptos mereceram o que eles acabaram tendo, né? E você não quer admitir isso, é isso que o Coringa fala. Olha a... Você acha que eles... Olha que massa, velho. You think they deserve it. É, tipo, você acha que eles mereceram. Os políticos que o Charada matou, eles mereceram isso. E eu acho que o Batman acha isso mesmo, né, velho? Cara, que incrível isso. Gente, que sensacional. Que sensacional! Eu queria que essa cena estivesse no filme. Eu queria. Porque ia encaixar, e aí era mais um vilão, é o universo todo. Animal. Que demais. Deixa seus comentários aí, diz o que você achou. Não esquece de curtir o vídeo e assinar o canal.